I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Finalmente, um oponente digno. Nossa batalha será mais do que lendária. Falando no diabo. Vamos lá. Caramba, é muito difícil, mama. Believe it or not, I'm the kid is not my son. You are watching a master at work. Tá vencido! Vencido é a puta da tua mulher, aquela rapariga, todo safado. Tá vencido! Não vigia tua mulher não, mas tu vê que a Bulgari tá fazendo com ela não. Tá vencido! Quem disser que tá vencido, mas tá na zona, viu? Come on now. No, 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 Não mexe comigo, se nossa furado cabelo na régua, bigode fininho. Hoje tem baile, brotei do nada de glock rajada na cinto radinho. Aí eu perdi no argumento. Pero, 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 pero. Não pode ser. É o Vegeta. Vai tomar no teu cu. Todo dia tem uma merda. Acabou. Uai, seu app de vídeos curtos.